É para o Felipe, para o Luciano e para o Fábio que vão assistir ao jogo do Inter com um acompanhante. Aquele gol do Soares ali, o Ener Valencia não fez, né? Que saudade do Soares. Lá contra o Fluminense, né? Saudade do Soares, né? Ensina Soares. Tem Porto Alegre um jogador desse que lá. Ensina Soares. Não achas? Por que que tem? Não, perguntei por essa. Saudade do Soares. O Gambito. Tem um jogador desse, né? Vamos lá, Renato. Deixa eu fazer uma frase, não sei se vai chamar Nicole, mas rapidamente. Não, Renato. Não, é que sabe o que é? Dentro disso, desse medo que a gente estava falando de 2021, de que o Grêmio foi rebaixado, porque não deu certo com o Thiago Nunes e os outros treinadores que chegaram, eu acho que tem um ponto que às vezes a gente desconsidera, mas que é muito importante. Naquele ano, o Renato não sai no final da temporada, ele permanece, e inclusive ele permanece prometendo ao presidente, para a torcida, que ele usaria mais a categoria de base. Algo que ele não vem usando. No Grenal, um jogador da base relacionado era o Igor Serrote. No último jogo, apenas um de novo, que era o Ronald. Eu acho que essa cobrança precisa ter. E ali ele tinha, mais uma vez, um grupo cheio de jogadores experientes, os cascudos, que ele indicou. Eu lembro muito bem do Rafinha, que o presidente Romildo, na época, deu várias entrevistas dizendo que não contrataria. O Renato insistiu, e o Rafinha foi contratado. O Renato renovou, e aí foi demitido pouquinho tempo depois, quando perdeu a pré-Libertadores. Então, eu acho que esse é o ponto. Não deixar o Renato montar o grupo e depois tirar e dar esse grupo do Renato para outro treinador. A temporada está acabando, vários jogadores em fim de contrato. Aproveita que esses jogadores saem, faz um grupo novo de jogadores que querem jogar no Grêmio pelo clube e não pelo Renato. E aí eu acho que tem mais chance de dar certo com outro treinador. Cara, de todos os jogadores, de todas as indicações que o Renato fez nesse tempo recente dele, só dois, eu coloco só dois, tá? Que deram extremamente certo, acho que pela conjuntura e também pela mescla de experiência. Mais deram certo. No início, muitos deram certo. Tá, vamos lá. Quais? Quer mesmo que eu decida? Claro. Tá, vamos lá. Léo Moura, Cortez, Cícero. Cícero deu certo? Fez o gol na Libertadores. Tá. Tá. E tem mais. Ele trouxe vários jogadores, Pedro, depois que começou a dar errado. Pois é. Aí, já é o dele. Aí que tá o detalhe. O que o Bruno fala é o seguinte, ó, aproveitar a base. Tá, mas e a base? Tem coisa boa pra se aproveitar? Pedro, essa era uma discussão que aqui sabe, ó. Aqui conhece. Diz o Ernest. Diziam por muito tempo, a base do Inter não presta, não tem nenhum bom jogador. Agora com o Roger a base presta. O Tite é um sonho. Jogador atrás do outro. Tem que aproveitar a base, passar confiança para os jogadores. Eu sempre falo do Nathan Fernandes, ele começou o ano como protagonista e tiraram o cara. O Tite é um sonho. O Tite é um sonho do Grêmio? O Grêmio sonha com o Tite? Muitos querem. Muito? Muitos querem. Eu não sei. Muitos do clube. Quanto custaria o Tite e sua comissão? Ah, Tite, eu acho que... Uns 2 milhões, tranquilamente. Na casa de 1,5 milhão, 2 milhões. Passa de 2 milhões, tá? Só que o que se fala é que a Arábia Saudita quer ele. Tá bom, ele então estaria a fim de ir, né? Então tá. O Tite é um sonho. Longe de uma realidade, tá? Hoje longe, eu acho. Hoje longe, tá? Ah. Vamos supor que o Grêmio traga Pedro Caixinha. Me dá outros nomes. Não, Voivoda. Não, Halloween não. Voivoda. Não, Rui Halloween não. Caixinha, o que mais? Rui Vitória, Arce. Rui Vitória, Arce. Ah, é Halloween okay. Ainda? Para. Tô dando nomes que agradam o presidente. Hã? Nomes que agradam nomes o presidente. Nomes que agradam o presidente. Não sei se o presidente vai tentar. Tá. Ribeiro Neto. Pro momento, escolhe, ele gosta. Ribeiro, escolhe qualquer um desses nomes, exceto o Tite, que o Bruno elencou aqui, não, tá? Peraí. Ó, cinco nomes, tá? Aí começa a temporada. Campeonato Gaúcho, que será um dos maiores dos últimos anos, tá? Talvez o maior. O Grêmio não ganha os seus 3 primeiros jogos com esse treinador. Tá fora. Qual será o movimento entre a torcida do Grêmio e o debate na imprensa? Volta Renato. Mas porque a gente é pobre. Não, porque a gente é pobre. O debate da imprensa, se vier com esse papo de volta Renato, tem que fazer um meia-culpa na imprensa do quão pobre é o debate jornalístico. Ah, isso também. Porque é aí que tá, esse é o grande negócio. A imprensa, ela colabora. A imprensa colabora para esse tipo de coisa que o Gamba tá falando. Ah, o fulaninho perdeu 3 jogos. Cara, 3 jogos oficiais. O Gamba tá levantando uma possibilidade. Que é o que vai acontecer. Pro bem e pro mal. Só que aí que tá. Só que daí que tá. Tem que ter o lado do torcedor de entender que são 3 jogos. Cara, o Roger. Vamos pegar o Roger. O Roger em 7 jogos tinha uma vitória. E tava questionado já. Isso é ridículo. Isso é ridículo. E eu falava várias vezes aqui sobre isso, inclusive. Eu tenho uma expressão que... Não sei se fui eu que cunhei. Não lembro, mas tudo bem. Não lembro. Que ela sempre existiu e com a rede social ela se amplificou. A imprensa vive de exageros. O superlativo, mas é pelo que o Ernest está dizendo, por isso que o Guimarães falou dos 3 jogos,
que o Grêmio precisa trazer um cara para dar proteção ao treinador. Mas não é dá para colocar. Vamos pegar o Caixinha, porque foi oferecido. Mas é que o Renato no Grêmio não precisa de proteção, né? Gente, claro, aí, o Renato não. Mas o Pedro Caixinha precisa. O que o Elcio falou tá muito certo e não, a gente, ninguém escapa isso. É. Vamos falar a real, tá? É, vou dar uma granalizada e já volto pro Renato, tá? No início desse ano, com 3 jogos nos estaduais, as pessoas estavam perguntando em debates, estava se falando sobre isso em debate, se o Inter tinha o melhor futebol do Brasil. Estava se falando isso com o Cudê. Com 3 jogos não tem como fazer nenhum tipo de avaliação, nem pro bem nem pro mal, gente. Nem demitir treinador. Os três jogos do Cudê não eram 3 jogos do Cudê, já eram 4 vitórias antes dentro do Campeonato Brasileiro e uma forma de jogar, Guimarães. Não, Guimarães. E Gauchão não vai servir de parâmetro, sabe que não. O glorioso Gauchão só serve para derrubar o treinador. Sabe que não, cara. O Cuca, por exemplo, é um cara que há muito tempo não trabalha em estadual porque ele entende isso. O ponto, Guimarães, é o seguinte, tá? Funciona dessa maneira, a imprensa trabalha dessa maneira, os torcedores são passionais e agem dessa maneira. O torcedor pode, nós não. Claro, só que os dirigentes... Só que os dirigentes... agem dessa maneira também por conta da pressão da porque imprensa, são torcedores por conta da pressão da torcida. E eu digo aqui, daqui a pouco a gente vai entrar no Inter, muito dos movimentos acertados que foram promovidos agora pelo presidente Alessandro Barcelos foram fruto de pressão da imprensa e torcida. Foram fruto de pressão da imprensa e da torcida. Mas tem uma coisa mais da imprensa. Se fosse pela torcida, o Roger não era treinador do Inter. Hoje é uma barbada, só um pouquinho. Invadir as redes sociais ali, né? A minha, do Lucas, dos identificados que diziam assim, não sei, o Roger talvez não é o cara. Bom, tu não queria, né? Eu não queria o Roger e não tenho nenhuma vergonha de dizer isso. O que eu teria vergonha era ficar batendo no Roger aqui porque eu não queria o Roger. Isso seria vergonhoso. Mas os torcedores te cobram isso? É evidente, porque tem torcedor que esses tempos quando o Alan Patrick não estava jogando nada, dizia que tinha que ser mandado embora e hoje é o melhor 10 do Brasil. Então o torcedor pode fazer isso. Quem não pode fazer isso somos nós aqui. Mas o Ernesto está certo quando ele diz da imprensa. A grita da imprensa fez com que o Roger fosse treinador do Inter. Foram os resultados com uma péssima trajetória pós-enchente do Cudê. Tu acha que a imprensa não teve peso? Não, a imprensa falava mal do Cudê mesmo quando o Inter tinha desempenho. O Cudê foi demitido pelos resultados. O Cudê foi demitido pelos resultados, não tem nada a ver com força de imprensa ou isso aquilo. Mas o Roger ser trazido foi justamente para pegar e amenizar críticas, com certeza. E a imprensa ajudou nisso. Ah, e